Jornal Tribuna Mineira, jornalista Levi Lafetar. Você não quer fazer um convite a quem está nos assistindo agora? Para que venha conhecer? Quero. Convidamos todas as pessoas que estiver disponível para conhecer a nova loja. Quem ainda não teve a oportunidade de conhecer, que foi inaugurada ontem, né? Que compareça aqui. Estamos de braços abertos para atender todo mundo. E que venha conhecer a nova loja. Muito obrigado. Jornal Tribuna Mineira agradece. Obrigada, Lili. E você, é nova na família Avião? Eu venho agradecer a oportunidade, né? Eu venho convidar todos que venham a nosso segundo supermercado. Tem muita promoção e aguardo você. Muito obrigado. Jornal Tribuna Mineira, jornalista Levi Lafetar. Jornal Tribuna Mineira sempre procurando fazer o melhor pelo nosso município. E sempre numa deferência especial. Não cobramos nada para promover o nosso comércio. Nós queremos é o progresso.